I'm
Ahora. O sea, ¿Conmigo no? sí. ¿Ah? Bora. Sí. Te estoy tomando mi actitud. Já tenho a cena. Apesar que estás no Black Ops. Pois estou, calma, tenho que sair daqui, não é? Eu não sei como é que consegui mandar-te o invite. Uou, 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 fone. Olha aqui, ó. Se calhar nem preciso Vai, sair daí, pinto. de sair mesmo do jogo. Se calhar ele muda-te logo para outro. Sim, eu sei, Olha, tenho que deixa-te atacar, não, isso é. sair do lobby onde estou. Eu Santa estou a fina, pressupor Rafa. que dá para He's fazer one essa under merda you. assim. Animado. One under. Não, aparentemente tenho mesmo que entrar na Warzone. Take care on the door on your right. Yep, that's the one. Push. Aquilo não é o Sub-Zero em preto, é um azul muito escuro. Não, é preto mesmo. Não é nada. Foda-me, preto. Tu és daltónico. Final. É, e aquela fumo que anda atrás dele é o quê? Ainda não vi fumo nenhum. Ok. Ainda estou a ver o trailer. Tá estúpido aquilo. Mine, né? Yeah, tá no Blue Frog. Na toy. Vou jogar o vídeo agora. Não, parece que não está outra vez com problemas. Pois, ora bem, tu estás offline. Já te mandei invite. Não recebi nada e estás offline. Tu estás no corredor? É bem, eu estou no Warzone. Eu tenho de entrar por ti, diz, estás no color. Oh, foda-se. Vai lá receber este invite. Não é? Ah, estou no Warzone. Recebeste nada? Não. E tu estás no offline. Só tenho a Luna, o Hugo e o Patrick online. Merda, mandou-me um jogo abaixo. Queres da merda, diz que estás no colo do ar. Espécie de pose, o blepta. Isto é uma merda, este jogo. Guck nur nach rechts, da können welche. Da. Der liegt. Continuas offline. Espera aí que eu estou a entrar no jogo. Ah, ok. Olha aí, Pac. O que é que foi? Desculpa. Se compararmos entre filmes que saíram nos últimos tempos, digo-te assim, entre esse e a Liga da Justiça, a remake, digamos assim, prefiro a Liga da Justiça. Sorry, guys. Nunca vi a Liga da Justiça. GG. Eles fizeram agora a versão estendida. Was? Fragt, ob die jetzt mitmachen wollen. Alguém quer jogar? Nós estamos a tentar. Tentar. Estamos com dificuldades técnicas. Tu.
Consegues-me ver aqui no Warzone? No Warzone, espera aí. Sim. Aqui eu no Hugo. Hã? Eu estou no Warzone, tu estás aqui, estás. E o Mila também. Pois, mas o Mila não o vejo. Espera aí que ainda tenho friends. Está a fazer a cena do installing complete e o garag. Ainda está a atualizar a lista. Eu recebi o teu. Como é que uma coisa tão simples eles não conseguem pôr a funcionar corretamente? Ainda não está a filme lá? Não. Mas está a fazer shaders ou quê? Não, que eu perdi o tempo que tenho de estar à espera que a lista de amigos fique disponível. Sim, mas eu posso mandar convites. Tu percebes, se não me engano. Yeah. Ok, querem jogar a ilha ou querem jogar a grande? O que é que preferem? Para mim, tanto faz. Eu no grande ainda tenho aquelas merdas para fazer. Então agora, a gente também ainda temos que apanhar o farmland. Acho eu. Não só tenho um feito. Aí para ti, exato, para a minha chuvinha, que te não? Quase. Então se tinha que meter na. Summit? Já. A vira neles? Não. Olha, eu e o padre já fizemos duas vezes. Uma vez o da Farmland, uma vez o do Summit e não contou. Eu no outro dia estava a fazer com o Flávio. Ele fez, só que eu estava na Gulag e não contou para mim. Ah, do Dacis em Gulag.com. Pode. Mandar-te em Gulag.com. É gut, dann ist das ein bisschen schwierig. Ne, dann scheiß drauf, ist mir egal, brauche ich den nicht. Putz, schau, wie sapp, ich verdiene es in Merda, wir müssen morgen todos. Sabes que eu sei disso, né? Essa merda tá fodida pra fazer, claro, tu gasta todos os malucos. É do prédio do outro lado ao fundo. Ah, estão dois ali. Show, estás desfazido, mano. Esta merda no helicóptero cai-me para os 60 frames. Jetzt sind da zwei, ja? Okay. Okay, come on, let's go. Einen müssen wir doch bekommen, oder? Eigentlich schon. Ja, dann sehe ich zwei Gramm dabei, ne? Caraca, entrada esplêndida! What? Jesus! No! Fuck! Oh. Yeah! Killer! Behind you, behind you, behind you, behind you! No more bullets! Fuck! Sorted, you're up next.
É de Jota virada a vaguina com besta quadrada. Olha, ainda não foram aquilo. Abra a porta, caralho. What the fuck? Objectives updated. Move to the next location. Oh fuck. Tenta metros, meu porra. Teammate redeploying to the AO. Jetzt wurde ich als Cheater bezeichnet. Wer? Ich! Next objective located. Weil ich den Hedgehog gegeben habe und der tot war. Gulag. Der Cheater. Contract is complete. You're cleared for higher payouts. No, Patrick. What? Killer is down. Yeah, zone. Fuck. Oh, he's einer. Oben. Ist tot. Hier ist noch einer. Ich hab den getötet mit. Ich hab ihn durchgeschlagen. The fuck? Hier war noch einer. Den hab ich. Das ist gut, weil ich hab keine Waffen. Ma fuck it, Johnny. Fuck! Wow. Gott sei Dank, die schießen scheiße. Found an A station. Yeah, one moment, killer, one moment. No, it was just marking for you guys to know where it is. Patrick! Oh, they buy a loadout. Patrick, here. Run! They are motherfuckers. Careful. Just yes, inbound. Go shield. One down. Another. One. Shield man. Down. One down. One dead. Oh fuck! One behind me. One dead. Shield. Another behind me. Where? Train tracks. Ich liege, aber eines tut. Ja, dass du liegst, weiß ich, weil ich weiß, von wo du beschossen wurdest. Where? Da ist noch eine, was? Da ist noch eine Party. On the top ist der. Der kommt jetzt. Der kommt jetzt, der kommt. Shield down. Dead. Beautiful. It's a beautiful day. Yes. Waffen, kannst du das eine Verpeier, wenn du möchtest? É possível aí que aí tem muita tenda para eu poder apanhar. Tens aqui armas no chão dos gajos. Pois é, é isso, é isso. É tudo? Já é bem, ok. Nein, der Gas kommt jetzt offen. Ja, nur, dass der Killer noch ihn schafft wegen den Waffen von den Typen. Ja. Das kannst du passar com o jogo, tu com 70 FPS, caralho. Eu tô com 82. Não sei se estás a ver, 77, 62. What the fuck, man? Wow. Da ist immer noch einer. Da sind zwei. Auf dem Dach irgendwo. Deve ser o quarto gajo. Tens aí shield atrás, ou... Estás a saber onde é que o gajo está. Hã? Tenho o quê? Shield aí atrás. Ti. Atrás de mim tens shields? Sim. Onde, caralho? Não, ali no chão. Eu passo-lhe por cima e aquela merda não apanha. Ah, o que ele já tinha apanhado, ok. Não apanhei. Apanhaste, não estava no chão? Eu não o apanhei. Estão aqui ao pé de mim. Tu. Yeah. Está na janela. On the window. In the window, sorry. Yeah. Caralho, eu estou numa abra porta. No shield. Beleza. Ok. Another. Top.
move in position. Wait. Não consigo ver, caralho. What's there? Got movement here. Draußen? Nein, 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 der ist da drin. Ich bin draußen. Ich kann mal weiter, gerade passiert. Dead. Okay. Team okay, kann ich Gas, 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 Gas. Come on, Kayla! Vamos ver. Go, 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 go. Essa anda está rápido, os FPS estão baixos. What? Really? Oh my god. Worst. Worst. Sorry, I must play. Load out drop headed your way. Bist du gerade angeschossen worden? Nee. Load out on the roof. Das war noch wegen Dings, wegen dem Gas. Achso. Jetzt wurde ich angeschossen. Oh, Jesus. Jesus. One guy on the roof. Yeah. You got gas inbound. Safe zone relocated. That red building there. There. Shield down. One down. Dead. Good job. One dead. One is up there. Shield down again. Where? On top. On top of that. Moving out. There's not enough. Looks like a fucking rabbit jumping. Salt on the fucking stairs, don't use you, can I start on? Yeah. Got this. One down. Okay, good job. Hello. Cassim, one kick inteira, meu, são lá quatro. Não, estão só lá 3. Yeah. Já foi. Os 3 são, auf jeden Fall. É, yeah, 3. Einer ist tot. Anda, caralho. Acho que. Acho que tem lá 2. Yeah, 2 guys on the roof. 3. Shield down. Again, and again, and again. Low ammo. É, o que é certo é que eles metiram os filhos assim, quase sem me verem. Sem missões, meu, que foda-se. Ele está aqui. Eu só acho engraçado é que eles estão a sentir assim, à toa e acertam. Olha para esta merda, burro! É isso. Está certo. Restezão no reino, não? They're jumping over. Sorry. Eu não percebo. Tiram-me logo os 3 shields e mandam-me logo ao chão, caralho. Foda-se. O que está a fazer papel de chefe? Deixa os amigos para ir apanhar merdas. Todos os dias alguém faz o papel de chefe. Turum. Vamos ver se eu sou o Hugo. Yeah. Hugo is out. Hugo is out. In the game and the Discord. Yeah. I need a buy station. Found an A station. There you are. Run! Oh fuck, left side.
Hiller is not a party leader. Yeah. I see it. Which first? Either is fine. Revive the Hugo. Make some magic. Okay, they've been already here. Yeah, fui pro caralho. Ah, foste. Tínhamos juntado. O meu computador pendurou-se todo. Passaste ao Fkang? Meu PC completo. Este? Yeah. It's because of the hacks. Se ainda que fosse. It's a beautiful hacks. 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 Já tinha o governo? Yeah. Estou a jogar? Pronto. Sim. One here. Não, eles estão, eu não. I don't know where, but I hear. Drop on him, Rambo style. Rambo style? Maybe not. Check Nari style, jumping, entering through the window, and shooting him. Whoa. Milo, I need help. Ah, you need help? I need help. Yeah. Freed them. Gas is moving in. Run for us, run! He has a pistol. É uma pistola e sem shield, caralho. Vamos, tenho agora munições. Whoa! Good job. Okay. Here. No. Here. You're a bad guy. Whoa! The fuck. Found an aid station. Jesus is far away. Yeah, it's a little bit far and we are a little bit past the resurrecting part, so. What the fuck? Another here. Gas moving in. Dagging fire station. And here. Dagging fire station. Yeah. But the ring is closing, so. Yeah. Ring of fire. Ringamos. What? Se aparecer alguém agora, não vou sobreviver por muito tempo. Pô, apanharam tudo, meu. Só deixar as luzes de caçadeira. You need shit, Mila? A little bit, a little more. Here. O outro dia da casa do segredo. Oh, come here. Oh, Mila here. What? AR here. Go get that SMG. E com garante. Party! Oh, bullfrog. Como caralho, tanta merda. Sabes, para isso estar assim, aí não te chegas a frente. As janelas. Estão lá à frente. E esta mira é muito linda, meu. Foda-se. Two houses in front? Yeah. Oh, espera aí. Aqui esta, 50 balas ainda por cima.
What? Ele já está lá à frente. Foda-se. Here. Over here. I see. He was still choosing his weapon. Estão aí dentro os gajos, acho eu. Foda-se! Two down, two down! Ah, three! Ah, two down. Three! Help me! Foda-se, mandei dois ao jump, cabrões. Shit. Hold up, hold up. Foda-se, olha, eu não consigo. Consegui com vida, mano. Ai, então. Estás com problemas técnicos ou o quê? Percebeste tu? Percebi, percebi. Isto está esquisito, meu. Foda-se. Estou aqui no menu, estou com 30 FPS. O que é que estamos a jogar? É o Trios? Neste caso é de 4. Sim, bom. Certo. É o 4, Battle Royale. Sim. Sim. Esta é merda. Ah, agora acho que te serás. Ai, que era. Achei que está tudo fodido. A proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy dropping into the AO. Olá? Olá. O meu jogo foi abaixo. Crashou. Ai. Tá giro o jogo hoje. Tá. Foi abaixo? Foi. Crashou. Então, vamos para trás. Ai, que caralho, uma foda merda do jogo. Quem é que manda? É o killer. Pá, tem medo, é raus. Hassur, bist du Leiter? Dann geh raus. Não, der Killer ist das. Então, calma.
Estás muito nervoso hoje. Quer seres da treta. É capaz, é. Alguém ontem. O meu é mais antigo. Vi o som ontem. Vi o som funcionar ontem. Isso. Então, ontem juntou-se toda a gente a mim. O que é que é? Pois. Não te conseguia juntar, nem vias ninguém, nem o garelho. Mas pronto. Não, mas isso não é do PC, é da merda do jogo. Tá? E isto também é da merda do jogo. Não, isso é do PC. Então, estamos agora a dizer a merda dos shadings. Do shading. Shaders. Foda-se. Patrick, you are playing with your pajamas on. What the fuck? Tens que mandar invite que ainda não consigo ver ninguém. Ok. See ya. Villa is back. Woohoo. Sorted. We'll be deploying shortly. Ah, vá lá. Agora já estou com 160 frames, pronto. Foda-se. Não só tenho um tiro. Enemy soldier incoming. So let's go for the hill, yeah? Olha, outra vez abaixo. Oh. Não. Pipoque? Let's go! Isso é tão ridículo, quando isto começa a estar os bonecos todos fodidos. Maca? Arena! Ai! Ui! Ui! Get to the safe zone. Over there, maybe? Mm-hmm. Fly by Vic. So, where we go? Where? Dibs. Okay. Box. I'll take that. Disregard. Okay. Technical issues. Let's go!
Alright, lads, let's get it. Enemy soldier incoming. Contract update. New objective identified. You're alright, mate. You're alright. On the roof, on the roof, on the roof. Anda pra cá, anda pra cá, anda pra cá. Ah, caralho. Foda-se, tá no diabo, caralho. Oh, Deus, estão fora, estão marcados. Foda-se! Ah! É, mano. Ah. Merda do rato, não andou. Porquê, meu? Fogo. Tá que pariu, meu. Se você sobreviver, você ganha sua liberdade. Não façam isso completo porque enquanto eu. Enquanto eu estiver cá. Enquanto estivemos na. No gulag, não conta. Está em cima, Hugo. Já foi. Eu odeio-te poder estar uma caralho. Jesus. Bye. Motherfucker. Sort them out or capture the objective. Time coming. Mach den auch nicht zu Ende, oder habt ihr schon? Ist schon. Fuck. Das ist auf Fisch. Ja. Hoppa! Ich hab den nicht zu Ende gemacht, der Killer hat den zu Ende gemacht. Okay, Mann. Hey. Dann kommt Prasser schon. É verdade. Estás para ir fazer shopping de armas ou caralho? Foda-se, estava a ver essa. Caralho, eu nem tinha visto. Já fura a chuva ali, estava. Obrigado. Desce, também tinha um sítio, um sítio mais longe para vir, caralho. Temos que pôr no caralho que o gajo daqui um bocado mais rápido. Foi. Merda, o jogo está todo fodido, meu. Olha onde como o caralho. Die haben schon um mich schon voll abgefuckt. Ich hab dir den LKW geklaut, den Auftrag geklaut. Die haben sich schon voll abgefuckt. Cash, pega, pega. Ninguém quer para não. Ok, está a usar. Ich habe vergessen, die Tasten zum Fahren richtig hinzulegen. Oh, Miller! Hm? What's up? Hm? Where are you going? Hm? Hm? I love you too, it's okay. Oh, eu estou aí para a zona. Quem morreu outra vez no gajo, foda-se. We should head to the safe zone. Fuck. Sério. Bora. Vamos ver onde é que anda. Aqui de baixo. Cá em baixo está o tiro ali. Lá em cima está o tiro. Ah, aqui é para estar. Ok. Vamos embora por baixo. Há shields aqui, espalhados. Pega lá, ó, até isso. Então, porquê que só estás a dois, meu? Porque vinha a correr a fugir do, gajo.
moving. Acknowledge waypoint cord. Two. Outside. Ah, one in the air. Here. Loadout drop inbound. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. It's down. Dead. Be advised, there's an enemy team hunting you. Oh, foda-se, não é esta caixa, é outra. I'm moving. Enemy UAV overhead. Não vai andar muito longe. Já mandaram dois UAVs. Friendly UAV overhead. Two teams here. Indicating waypoint. One team here. Here? Oh, okay, and you one way. Okay. Our team's in a safe zone. UAV overhead. Ghosted. Is that the other ghosted? Yep. I'm a
was here. Thank you. Miller? Hmm? Your cluster? Grab that item. Fuck. Enemy dropping into the AO. You evaded the enemy track. Good work. One here, one here. Dead. Thank you. Another. Roof. Stop. Swing down. Dead. That's your. Drop UAV or not? No, no, no. No? Ups there. Okay. Okay, we can have a. Mission box. Another, okay. Patrick. Mark some gear. I can. Uma perda de FPS. Chopper. Hoe zet je, Hugo? Disable. Op een dag. Target spotted. I can buy another UAV. Patrick. Yeah. Ammo here. Thank you. Enemy UAV. Vamos a descubrir la puerta. Uy. ¿Vas a ser un primer andar? Ya. Está aquí mucha mierda, armas. Sí, yo tengo todo. Eu queria dizer o resto, mas olha, estamos a escapar as palavras. Eu tenho o EP, quando fizerem o metro. Eu também tenho. Não, eu tenho o cluster. I have the UAV. Killer, tens o EV ou alguma coisa do género? Não tenho nada. Anda lá abaixo que eu compro-te. Lá abaixo aonde? Solta cá para baixo. Requesting recon. UAV entering the AO. I had one. UAV. No, it's for killer. Ah, okay. Okay. There's an aider. Ah, scheiße, whoa. Sorry. Jesus. Sorry. Hello, soldier. Ich bin schon wieder angekommen. What the fuck? Armor box. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for research. Here. Armor box attack. Killer, olha aqui atrás, apanha os shields. Tá cheio, meu, tá cheio. I had a ammo box. Money. Temos a UAV. Careful behind, sniper. Okay. Bora para a direção. É aqui à esquerda da um gajo. Naquele prédio azul. Naquele prédio azul. Foi onde caiu o chopper. Ah, sim, já sei. Neste aqui? Não, não, no outro, não, naquele ali. Se viraste toda à tua esquerda. Ok. Front. No. With the noise that we are making, half of the map already know that we are here. There are indicating waypoint. Fighting. Going up the roof. Shit. I go to fire station. Nobody here.
Well, someone used the new AV. We are ghosted. Yeah, I'm just saying that it should be somewhere close to us. He's dropping. Outside. The fuck? Jesus. Oh, fuck. Isto é tão ridículo. Tirei-lhe o shield e ele entrar dentro do caminhão. Continuei a disparar e o gajo não sabe. Vocês me comprar? Ou alguém consegue? Eu dei-te o meu dinheiro. O Patrick tem. Patrick. Eu pego. Ok. Eu tenho... onde é que é a próxima? Isto aqui. Há duas bichos andando. Acho que. Isto é tão estúpido, meu. Foda-se. O gajo está a entrar. Tiro-lhe o shield. Continua a disparar. O gajo atropela e mata-me. Thank you. Não há problema. Fucking echo. Fucking truck. One there. Yeah. On the roof. I see. I can see him from here. Yeah. Lass mich da hoch, Hugo. Ich hab Sniper. Não fui morrada, caralho. Oh fuck! Behind! Oh. Puta de azar, meu! Dead. You are the one shooting at him and he shoots at me. What the fuck? Whoa! Consegues ir lá abaixo? Comprar-me? Aqui a ronda, acho que é de... Vais sumir? Já não tem ninguém. Tens dinheiro? Eu tenho. Estão à esquerda, cuidado. Obrigado. Did you kill the guy on the roof? Oh fuck. Parece lá isso. Já estão apanhados de merda. O gajo estava no telhado, está morto. Okay. Behind. Eu não morri e perdi as minhas merdas. Os gajos estão lá no telhado e cá em baixo. Estão a apanhar as minhas coisas. Ok, já está o gajo. Eles vão ter que vir para aqui. Estão dois aqui à esquerda. Estás a vê-los? Marquei um. Não, eu estou a olhar para trás. Vou ver se à frente que eu estou a olhar para trás. Sim, senhor. De onde? A janela sabia perfeitamente onde é que eu estou. Estão nas costas. Foda-se, como é que achei a saber que eu tive que ir ali? Entra. Oh fuck. Merda. Opa. Sind vier Fossers. Ja, von der Seite. Das hättest du mir vorher sagen müssen, wo ich vor den Schotter gehe. Ja. Sorry. Du hörst doch die Schritte nicht. Ja, nicht wenn das Gas da ist und ich am Schießen bin. Your teammate was taking the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Gas is closing. Get to the new safe zone. Oh man. Foda-se. Tenho dinheiro suficiente. Friendly loadout drop on the way. Eu não.
Land nicht da. Ich grad doch mal was. Warum? Land am besten da, wo der Müller gestorben ist. Und nimm seine Sachen. Wo ist er denn gestorben? Rechts von dir. Die Steine da vorne. Genau mitten auf deinen. Ja, die Steine. Ne, da ist einer, da ist einer. Der den getötet hat, der ist da. Da sind welche. Überall welche. Ach, fuck, falsche Loadout. Egal, ich hab Geist. Ghost. War nicht extra. Ich wollte doch nicht FFA. Da kannst du gar nichts machen. Boah, das geht sehr so, meu. Porra. Da ist einer auf dem Turm. Werd ich mit dir. So hab ich das auf jeden Fall angehört. Schmeiß den Termit ein. Ach ja, hab ich ja. Oh. Hey. Nice throw. Nice throw. Only pink throw. Now I see why we don't win. Now I see. The best. läuft bei mir. Ich denke, dass die auch losgeht. Yep, sorry. Olha, foi no outro dia que íamos quase ganhando aqui, ó, Guilherme, lembra-se? Nobody can see me. Nobody can see me, please. You are ice cream. I am ice cream. Do you win ice cream? 2 euros. Hey, I have 5 kills. Okay. Hey. 5 guys alive. No, five. No, 5 teams. 5 teams. Ten guys. Yeah. Ten motherfuckers. Yeah. Well, you have 50 rounds, so more than enough. Que a barraca precisa tanta tomada, caralho? Hör auf dich zu bewegen. Es lässt nur 10 to go. You can win this. Woo. Oh fuck. Go Patrick, go. Warte, dass der da vom. Woohoo. Nimm seine K. Back in the south. Bullfrog. Yeah, one moment. No shields, Bullfrog. No, Cardone. Eu acho que ele mudou a cara fora. Ah, não. Foda-se, parecia a cara, tinha caído. Patti, sag mal, welchen Audio-Dings hast du? Welchen Audio was? Bei Audio, du kannst ja den Audio, warte mal, wie heißt das? Sinesh, ja. bei Audio. Was für ein Audio-Typ du haben möchtest. Audio Sinesh. Du musst Boost Low machen, damit die Schritte besser hörst. Ja, Tiefenboost habe ich drin. Hast du drin? Ja. Aber du hörst die ganze Zeit die Schritte nicht. Ich höre keine Schritte, entweder wird geredet oder das Gas oder ich bin am Schießen, dann höre ich keine Schritte. Also aber ich höre sie, also musst du sie auch hören. Salsichas. Tu estás a roçar com o gato no micro. Não, o gato está a roçar no micro. Pois é isso. Nee, ich habe mich ja nur gewundert, weil schon das zweite Mal ist, dass du nicht einguckst, wo die Schritte sind. Deswegen habe ich mich ja gewundert, dass du eine andere Einstellung gehabt hättest, dann hörst du die Schritte gar nicht. Ja, ich habe auch diesen Boost. Ich höre nicht. Wenn du einen tiefen hoch hast, dann hörst du die Schritte. Eu só preciso de salsicha para aqui, salsicha para ali.
Eu pensei que ele tinha o coisa errado no lado, porque ele não estava a ouvir os passos. Ô Luna! Olha, a gata a roçar no micro. É muita roçadela. Pois já sei. Veja lá, isto é acaso by sound effect. What the? Effect load checker? Ja. Relaxa. Mal 100, das ist der letzte Schritt. Enemy soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Bam. Bang bang. Bam. Bang bang. Bat noch geil. Nicht sterben. Not die. Don't die. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Mas esse acho que já temos um já. Ali, caralho, foda-se. Estava complicado. Quase que acho que eu ponho o hipoca a meter músicas. É. Battlefield Vietnam. Por acaso tenho saudades, bate campanha e deixo. Guys on the right. On my way. Uma arminha aqui para mim, foda-se, a pistolinha. Your primary objective is to kill them all. Kill them all. Oh fuck! One hit! Jesus! Foda-se, consegue subir para cima do candeeiro, não consegue subir para cima do telhado. Tá, sim, é uma merda de jogo, é? Wow. In the great building. Uma casa abaixo. Oh, foda-se, casa de ver. Enemy down. Vivi. Ok, box open. New objective identified. I'll drive. Ah, esse strike não tem vivo. Sitz in den scheiß Haus und was soll das? Don't peek. The objective. Não apanhe. Não, don't grab it. Is it me or there's another crate somewhere? I don't know. Maybe. E tu consegues. Ele ainda tem que fazer ou coisa? Isso? Hã? Ah? Ele ainda tem que. Ah, eu vou lá. Eu estou aqui ao pé de uma Vice Sanchez para o caso se ele falhar. Já tenho dinheiro.
Como é que está aí, sub? Ok. Vou lançar para trás. Contract updated. New objective identified. On my way. I'll drive it. I got shotgun. The contract's done. Your payout limit has increased. Oi? Estádio? Já vá, deixa. Holy fuck, he's going on reverse. Oh meu, quando eu sei que nunca morrer aqui, cara. Que é? Tagging by station. Killer, can you buy a UAV? No. Oh yes. Please. Got it. Thank you. We vi. Friendly recon's online. I have to ask for it. It's Scully ever. Downtown. Downtown. Okay. Tá sempre a partir os vidros. Só assim. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Epi pronto. Faz luta aqui. Está aqui muita merda. Eles não andaram cá. Ok. Somente dinheiro. Vais comprar as máscaras e o caralho. Eu precisava de munição, mas pronto. Então, compra-se uma caixa de munições. Seja por isso. Gas mask. I have one. Going. O self revive kit. Ah, cara, mas não deu grande jeito não. Mas atropelou-me na mesma. Eu acho que o self revive kit não é bem para isso mesmo, mas pronto, está bem. Ah, estava a contar que o gajo tivesse ido embora, comecei a fazer self revive, pronto. Também não me adiantava de muito, não é? Porque eu rachear no chão contra um camião, não sei se coisa. Acho que não vai dar muito bom resultado. Acho que não ganhavas essa corrida. Tu tentaste, mas... Na corrida dos coxos. UAV? I have an airstrike. Come over here. Munition. Ok, nenhum de vocês quer apanhar isto? Foda-se, sou sempre eu, cara. Então, anda para aqui. Vem cá rápido, aquilo que é para apanhar as munições, não? Vai caixar a vida. I'm going to buy the box, armor box. Or not. Estava o UAV.
Estava lá em cima. Estava aí à beira das escadas. Aí atrás. Here. On the police station. Já viste? Já viste? Já tenho. One down. And dead. Another. Window. What the fuck? Chopper. One shot. I break one shield. Where? Chopper with three guys. Same building. Okay. Move in position. Left side. You jump. Another. Fuck, man. Losing ground. First floor. Two guys on the first. Okay. Eu tenho mandado o strike, caralho. Estupidez. Police station. Yeah. Another. Shield down. Let me try. Marking down. You're clear not. This is Striker 3-1. Good copy. Another. Left side. One dead. Whoa. Where? Acima do prédio, como que pode? Leva tu para o espaço. Ah, cara, que não tens a minha frente. Ok, acho que conseguem ver. One down. Beijo, pode. Another down. Two down. Where? Oh, fuck. That building. Moving. Okay. What? Down. Eles mal parecem ao parapeito, disparam e tiram logo o shield todo a um gajo. Supply. Reload. Another down. Whoa, okay. Good shot. It's supposed to save. One is dead. Eu já lhes trato da saúde, caralho. Shifting location. Strike. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Não devem estar lá, mandei strike, não fez nada. Impact, no joy. There. Movement. Shipwreck. Enemy UAV overhead. Hostiles in the area. Oh, okay. Isto é essa merda, caralho. Ele foi para ali para aquele canto. Got movement here. Yeah, e acho que temos snipers aqui nos bombeiros. Pelo menos eu ouvi um tiro. Ok, vocês já vão ir à frente, pode? You got gas inbound. Safe zone relocated. Não parece, ainda tem as canas por aí. Hey, oh my god. Onde tu estás? Não, estou-me a levantar. Não, caí.
Não abriu paraquedas da merda. Já tenho outro revive kit. Já funcionou pelo menos desta vez. Full team there. Ei, precisa de shields. Vai the shop a full team. Nem tem um carrinho. Oh fuck, fuck, fuck. Ich kann den Shop nicht sehen, von wo ich bin. I need armor board, please. Mike Al here. Here. For sniper. Alguém tem caixa das plates? Não. Está um carrinho aqui mais perto, caralho. Gente e tal. Sniper ammo here as well. Need more? Vocês já apanharam ghost? Sniper here on the apanhamos há um bocado. Full team there, full team. Oh no. Wanna go on the truck or what? Então no caminhão agora morramos já aqui. Só o Hubschrauber da Luft. Vai, eu volto para o estádio, meu. Já pô. Enemy UAV overhead. Back to the stadium. Yeah. What? Trás? Yeah, yeah. Okay. Got hit. Enemy UAV overhead. Where? Jesus. Whoa! Way off the other side. Come here. There's a buy station here. Mas estava disparado onde alguém sabe? Devia ser do prédio. Daquele dá um bocado. When she's over. Stop moving here! Anybody need this? Armor box, come. Enemy UAV overhead. I can use my UAV whenever you guys need it. Yeah, police station, fire station. Now it's waypoint court. To shipwreck. Enemy UAV overhead. I'm using the UAV. Okay. Okay. Friendly UAV overhead. Yeah, fire station. Gas is inbound. Marking new safe zone. Got movement here. Mark the target. Hostile. That building. Heading this way. Target right here. Gas is inbound. Whoa. Under hostile fire. They're coming to the stadium. Don't, Marcos. Overhead.
desta zona. Vamos. Vamos nós, que não temos sniper. Move in position. One down. Estou a marcar. Enemy UAV overhead. Another down. One guy there. What the hell is this? Oh fuck. Perfeito. Olha, tu estás de costas para os gajos, Hugo. Tu de costas para os gajos? Foda-se. Another down. I'm down. Inside? Oh, yeah, they got him. Small caliber rounds here. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Whoa. One down. From the another side. Copy on your mark. Shield down. Down. Dead. I'm down. Yeah. Eu não sei, mas eu tenho esse paixão aqui com a prova de bala, cara. Final deployment is making ready. Your window's closing fast. Gas is closing. Get to the new phase zone. Enemy UAV overhead. Atrás de ti, tens um fio para subir para cima, lá em cima tens luto como o caralho. Passa aí para o outro lado disso, à tua direita. À tua direita. Não! Caralho, à esquerda. Fuck! Foda-se! Jesus! Sputting the shield! Ligeiramente à direita. Here, Patrick. Come here. Ah, fuck! Tens um fio para subir à tua esquerda agora, atrás de ti. Olha lá, puta. Para no plates, nothing. Yeah, I'm trying to put in my... Dragonis. É que vai ser de meter o guarda luz, meu, no último andar. E o sniper também. Os gajos chegaram tão rápido ao pé de nós e... Oh, eu não sei fazer. Um gajo, partilho de abtis naqueles gajos, estavam naquela... Naquele pad... A cena onde os gajos estão a fazer os relatos do futebol. Também já chega. E os gajos fartaram-se de ir ao chão e não morriam. The fun boys. Acho que és tu o líder de party, não és? Não, mas eu sei. Pois, então... Quem é agora? I'm not. Vai na frente, Biden. Pode vir da. Acho que não há ninguém. Pois, agora estou a ver. Passou-se. Ah, Bela, a ti parte de palácio. Não. Bela, ela de parte de palácio, não vai onde? Como eles vai estar? Miller, please, no, don't go. What? Please don't go. Please don't go. Come out! Come out! Goodbye. Ciao. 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 Não consigo fazer nada contigo. Estou na tua parte, por acaso. Estou, ok. Quem é que está aí? Sandra? What? Anda. Come on, let's go. Você hoje não passou isso, cara? Ou está a ver a novela? Ah? Acabou de estar a ver a novela. Estás offline, Luna? Ou não? Não, estás aqui. Já, não. Já vi. Eu mandei o convite. Eu estava a jogar, já. Yeah.
Já tenho a skin do gajo. Já? Do Edler, ou como é que ele se chama? Ah, fizeste no Black Ops ou aqui? Fiz no Plunder. Yeah. O gajo está todo assassinado. Todo cheio de ligaduras e todo lixado. Yeah. Mas morreu ou não? Não, está todo é magoado. E... então está assassinado. Estamos aqui com uma dificuldade. O bicho não contou aquela merda, não sei porquê. Porque já tínhamos feito há um bocado. Não, eu continuo só a ter a primeira, que é a que fiz na fábrica. Vamos a outro sítio agora, a ver. Está estúpido, o gajo está morto, estás no Agulag, não conta. Isso é que é. Não conta o quê? Se vais no Agulag e se o outro fizer o objetivo do gajo, não conta para o que tiver na Agulag. Já estão defeitosos e coisas. Já, foi disso. Battle Royale! Deixa ver. Got gas close in fast. Get to the safe zone. Ok, now. Vou tentar ver. Temos aqui. Três objetivos. Maxing gear. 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 Ah, motherfucker. Dead. Another. Outside. Dead. Another. Help me. I can. Good cash in. That building is inside. Shield down. Where is he?
Okay. Good job. armor box. One here. Single shooter. Oh, one there. What the fuck? Too many here. Let's go. Oh. Oh fuck. Take Patrick. Sniper. Okay, sniper inside. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Enemy UAV overhead. Quando vocês estiverem prontos, eu apanho aquela merda. Isto é shotgun, foda-se. Your teammate's done in. They're returning to base. Tanto na cara da morte. Filha puta, eu estou morto. Ok. I have money. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Opa. No one. Hostile. Blue building. Head in this way. Dead. Ok. Beam wipe. Onde é que está aqui um carrinho, caralho? Foda-se. Patrick. Cara, eu já tenho isso, apanha a caixa, apanha a caixa. Eu já tenho isso. Okay. Objectives updated. Move to the next location. You want a sniper? A better sniper? I have a sniper, I have. There. Sniper é boa. Não sei se é a droga que fiz. Essa arma é muito boa. SMP. É para mim, não me ajeito nada para ele. Não? Fiz mais ou menos engano. Que ela é sua, toda. Another box. Oh, que foi? Yeah. Deixe salto no morro. Há um bocado é aquele salto no cara do estádio. Morri logo. Nossa, não sei. Outro lado. Essa arma é dourada. A arma estava atrás de ti. Isso para mim é dourada, é irrelevante. What the fuck? What? Ah, novo mapa. Tudo igual, não? Só mudar algumas coisinhas. Meteram tudo novo. É tudo igual. Tiraram alguns. As bombas de gasolina têm a outra cor, mas estão no mesmo sítio e são as mesmas. O aeroporto está igual. Veja se onde é que isto é mapa novo. Não está a ver nada. Patrick, over here. Yeah. Ora bem. Agora marca-me o carro mais próximo, por favor. O carro mais próximo é já. Aquele carro da morte, não é? Yeah. Não, não é o da morte, a morte é o outro. By me. Pull a team by me, I'm dead. Okay. One, two. Don't mind if I load out. Bem, tá aí gente, né? Pá, aqui no chão estão armas. Onde tu estás? Sim. Mesmo ao pé do carrinho. Shields também, coleta. Armas here. Armas here. Armas here. SMG located. LMG located. Merda. Engraçado, eu abri a última caixa e não apareceu lá a indicação da coisa.
What the fuck? Cá fora, Luna, rápido. Atrás do muro. A equipe inteira que apareceu agora aí. Ai, eu fui de rocket. Mandaram-me abaixo de rocket. Foda-se. Estão 5 pessoas, foi bom. Acho um espetáculo. Ah, o gajo ao lado dá tiros. Sim, sim, mas eu acho um espetáculo que tiram-nos logo os kills. Não havia de ser assim, os shields é para proteger, portanto havia de ter um bocadinho mais potência. Mas a potência é só nos outros, porque a mim não tem potência nenhuma. Eu nem consigo fugir. Tá certo. É como se não tivesse. É isso. Temos que usar o nosso time mais calmo, senão estamos fodidos. Olha tudo que veio ali. Só foram cair ali porque estão a fazer o mesmo que nós. É os contrários. Yeah. Exatamente. Não me contou essa merda, só me contou dois até agora. Não, também não. Tudo bugado, foda-se. A proper warm up will be deployed soon. Ai que fodido, o gajo ia matar com o Rocket Launch e eu disparei primeiro com o Rocket Launch e matei. Warm up done, time to kick this off. Mas também é assim, se a merda fosse mesmo muito realista, tinha que morrer também. Foda-se. Eu disparei para ele para 5 metros de distância. Será que é desta? Isto vai mudando. Às vezes tem dois, às vezes só tem um. Tem quatro agora ao pé do aeroporto. O que é que um gajo não está a fazer? Se calhar está sempre a repetir os mesmos e nem sequer está a perceber. Mas isso é estúpido, supostamente lá no contrato. O menu diz que tem, que é neste sítio. E quer dizer, se tem dois. Sim.
és gajo. Ah, pois não. Só caíram aí, ó. Só caíram uns 50 aí, ó. Ai, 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 ai. Lá vou eu entrar também. Ei! Ah, não. Vou matar muito filho da puta. Again. Já vai, caralho, está molhado. Ou não, já foi. Caramba, down, é? E não morre. Foda-se, vai down, passa a segunda vez o avião e não mata. Antes, eu também já fui de caraças. Matei-o com o martelo, foda-se. O martelo? Surviving earns them redeployment. E ele nem me está a ver, caralho. Vais-te foder, meu. Ah, vai te foder. Uma piada esta merda. Até também alguns para desistir, mas vá lá. If you survive, you earn your freedom. Listen up, soldier. Win here. Foda-se, estava a sair da cadeira e entrei logo para o globo. Para aí. Belaga, estou a passar off, não? Por aí, sem rentes. Oh, mano, isto mais. Vai te foder. Auf mich wird schon geschossen, auf mich wird schon geschossen. Ich bin auf Polia. Ich habe keine Waffe, ich verstehe. Schau nicht. Os que mataram estavam ali eram para uns três. Não me largam, parecem carraças, foda-se. Não vou já para aqui. Foda-se, não me largam, caralho. Ah, pois. E yeah, lança granadas. Uau, espetáculo. Filha da puta. Que arrasto de caralho. So many people here. Ja, die wussten ganz genau, wo ich herkomme. Sabiam perfeitamente onde é que eu estava a vir. Essa arma também é bem da fixe. Yeah. É. Isto é a mesma coisa quando só tens isso. É atirar e fugir. Olha lá, eu canto para você. Mila. Não há nada. Please. Run, Forest. And now I'm tired. Estádio. Foda-se. Não vi com o cara do carro. Dá um perigo. You have been already here. I need a gun. I need a gun. Oh fuck. Everyone was here. Oh fuck! What? Everyone is here. Oh. There's ninguém. That's what I'm doing. Move over here.
bocado. Está com poucas munições, foda-se. The gun, what the fuck? O Deus, nem para isto mesmo. Não é nada, meu. Nada, Vinex, nada. Nada, nada em cima à esquerda. Gente. Shotgun marked. Oh, the gun. Já posso comprar. Vem aqui dentro. Comprou. Station. Shifting location. Posso morrer outra vez? Ah, agora já abriu. Cabrão. Sniper rifle here. Come, Patrick. Sniper. Load out drop headed your way. Thank you, thank you, thank you. Oh, load out. Oh, load out. Hello, guys. One. Oh, careful. Enemy UAV overhead. Gas is closing. Get to the new safe zone. Inside for ammo. Yeah. Por que é que se passou com uma perda de FPS? Foda-se. Eu estou a 110 FPS, meu. Queres falar sobre os meus 60? Uma 2070 super, mas está a brincar aqui. On the top? Se ligar de LSS eu com 170, 180. Só fico com a imagem ainda mais... com mais neblina do que aquela já está. E jump. Já. Yeah. Pareceu-me ter visto o paraquedas. Jesus, como? É. Isto do DSL é mais para os 4K. É mais altas vezes aí. Não, eu fico com muito mais FPS, só que o problema é que perco. Sim, mas isso foi projetado mais para estar no 4K. Por causa do ray tracing. FPS, qual era essas? Ammunition box? Já fomos um bocado às missões, caraca, não é preciso. Já nem aguenta, nem sinto, deixa isso que não ouviu. The roof, that way.
Estão à direita, e um gajo salta de paraquedas. Patrick? Yeah. I'm moving. Isto é incrível, meu. Um gajo vira à esquina, já está a disparar, meu. Ah, foda-se. E tu tens de te preparar para fazer isso. Não sei como é que e depois vem o cara dos produtores a dizer que ficam fodidos, estão fodidos porque os cheaters estão a arruinar esta merda. Foda-se, mas estão a ter cheater. Olha que merda. Eles não sabem fazer isso. Pelos vistos, não. Não querem meter, porque senão vão. Eu volto perdem a ser mesmo. Perdem principalmente os principais streamers famosos. Que é dentro da tarde a dizer que estão a ficar frustrados porque estão a destruir o jogo. Foda-se. Se estivessem preocupados, já tinham metido um anti-cheat. Acho que jogam honestamente. Querem anti-cheat, senão vai logo o cara dos streamers famosos deles, caralho. Eu sempre tenho uma puta de uma sniper, nunca vejo ninguém, caralho. Eu tenho, o gajo viu-me, eu virei a esquina, o gajo, olha. Up there. Tá aí. Tá ainda. Tá. Olha ele. Cabrão, meu. Não, ele tá lá mesmo, ele não sabe. Pois, mas coisa, estão aqui a disparar, quem é isso? Ah, não é para disparar, é só para olhar para ele. Não é num set para disparar, vocês põem-se a disparar logo e afugentam os gays. Eu apontei à cabeça do gajo, o gajo é que se mexeu no precisamente nos olhos. São dois. É que aquele filho da puta parece estar a ver pelas paredes. É mesmo, ele está de espera. Eu não tenho um strike para mandar para cima, senão. Ainda agora lá caiu um. Eles vão ter que sair dali, o gajo está a chegar. E nós também. Vocês também, já. E vocês também. Já para o outro à frente. É, adoro. Adoro. Não sei. É, deve ser de lá. O prédio é aquele? Não, foi. Está aqui ao pé de mim. Estava na rua, gajo. Virou-se logo e fodeu-me logo, meu. E a andar descansado da vida, decido olhar para cima. O outro também já está. Já, tens-me de alguém a mudar para o Vivan. Não estou no telhado, a gente está. O que matou estava na rua. Cuidado com esse prédio. Olha ali. Eu não percebo. Eu não percebo, meu. O gajo se fosse. Caralho. Não percebi como, mas está bem. Mas ter o sinal de ele ficar deitado. Só se a gente tinha caído logo da corda. Eu não percebo. Sério. Eu não percebo. Eu vou de paraquedas, fodeu-me logo. O outro vai subir a corda. Não se passa nada. Mete a ilha, se calhar é melhor não. Dá-me só um segundo. Sim, mete a ilha. Was hast du nicht frei? Ich wollte gerade ein Dings machen,
China, abre outra vez. Ok, podes meter. Isso é a quantidade de vezes que um gajo está a sniper dar tiros na cabeça dos gajos e não acontece nada. Warm-up's done. Time to kick this off. Marker. Chemical. Thomas. Bella? No. Bella? No. You are a bad, bad boy. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Bad boys for life. You gonna die. Yeah. What do you mean? Pronto, já vou agora as armas ou menos aqui a não. Cuidado, com... tá aí um gajo em cima. Ah, foda-se! Onde? Está dentro, André. Eu já tenho saído. Achas? Já. Já saiu. Dê-me cover, que eu vou mandar o troço. Eu estou vermelho. Eu vou sair daqui. Já vai lá. Eu estou aqui, eu estou aqui. Marquei. Está lá em baixo o gajo. Continua lá em baixo. Está a começar a subir as escadas. Ele vai dar a volta. Está por cima. Tá, saiu. Está às escadas. Escadas. Só que boa munição. Já estou morto.
Ok. Drone down. Patrick? Yeah. I know. Forget. We should head to the safe zone. Let's go to the next building. Okay, boss. This was a question about okay. Who was this? Impossible. Me. Estão dois aí atrás de vocês. Okay. Ainda bem que vocês já passaram, ok. Era bom que eu morresse no gás, que eu morri um bocado. Enemy UAV overhead! Olha! What? What the fuck? O gajo estava ao pé de mim, meu! E eu entrei aqui, ele nem viu! What? Gas? Gas is inbound! Marking new safe zone! Thank you, Patrick! The man is schlafen. Ja. brauchst du Platten oder hast du? Nein, ich hab. Okay. I think one is here. Enemy UAV overhead. SMG located. Mid caliber here. Small caliber rounds here. Acho que estão por baixo de mim, não é? Here na oak. Sniper rifle. Enemy UAV overhead. Look at that SMG. Only 25 left. Outra vez não, pá. Ready? Another. Sniper, careful. And sniper that building. Yeah. Fez nada, não. Pode, eu vi a esquina, levo algum tiro. Mas pronto, está bem. Gas is closing in. Em cima ou em baixo, Luna? Em baixo? Sim, mas depois não consegui ver se está aí embaixo. Estava em cima, entrei por baixo. É aí mesmo. Depois. Oh, one knock. One down on the top. What? Yeah, where's my cluster? Dead one. Not that, Patrick. One is dying and, in front of me. Cluster. Watch the skies. Leave me alone, motherfucker. Cuidado, está aí um gajo a tirar. Gas. Gas is moving in. New safe zone located. Ammo. One inside. What the fuck? Taking fire on here. Come on, dead. Come on. Come on. Another dead.
Eu acho que não lá em cima. Não. Eu cheguei daqui. Estão atrás no telhado. Opa! Por causa onde eu estou, estou a abrir caixas, por isso não devem ter. Oh não, não, não. Caixas vermelhas. Oh fuck. A puta madre de ese coño. Puta madre de ese coño, y yo gasto como de portuguesa. ¿Cómo es que es posible? En getting the shield. Está um aqui dentro. Estou em gosto. Vou. One down. Está um gosto gostoso. Unten. Dead. Essa taxa é keine. Luna, avisa onde? Fucking bullshit. Careful. I'm landing, I'm dead. Eu penso que eles estão a entrar. Estão todos mortos aqui. Estão a entrar. Como é que estão a entrar? Estão a entrar aí. Onde vocês estão? Pelo menos ouvi passos. Vai correr cá para dentro. Eu tenho um ao meu lado. Está o radar e fica um cá dentro. Yeah. Come back. Yeah. Um, né? Aqui, aqui, aqui. Eu não sei o que é aqui. Estão uns quantos. Acho que estão aqui. Tem uns quantos. Estão nesta casa, de certeza. Isto é lá para a frente. Uou, ok. Deixa cá, deixa-me escolher. Cass. Let's go, let's go. It help it! Foda-se, fodi-me. Cara, mas é boa, mano, foda-se. Tá bem em cima ou em baixo? Tá em baixo, tá em baixo, tá em baixo. Não, eles. Tá bem em baixo, tava lá fora e fui correr à volta da casa. Luna! Que maluco que você tá? Ah, merda, não! Foda-se. Estava a correr tão bem, caralho. Que caralho. Boas. Ei. Boas. Boas. Ah. Alô. Deixa-me ir as armas antes de ter um tiro. Uhum. Espera aí. Oh, caralho. Estava com uma arma porreira, mas não sei qual era. Ah, onde está o Reaper? Está aqui. Tenho isso. XMP. LC10. Fazer desmanchamento de LC10. Está aqui.
jogar ou o quê? Sim. Quando puder, diz. Só um segundo. Já. Talvez eu faça mais isto. Só trocar aqui a arma. Não há. Então, onde é que ela está? Foda-se. É o último, caralho. Agora já podes. Sorted. We'll be deploying shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Mamões, morreram os dois, foda-se. Estou com uma rotina em cima da alta, mano. Marquei o túnel e apareceu-me noutro sítio. É para apanhar o Helio, né? Não, é para ir para o túnel, não sei porquê. Está debaixo do mapa aquilo. Alright, lads, let's get it done. Aqui, muito abaixo. I'm gonna die. Enemy UAV overhead. Take your fire from the hook. I want a gun. This one. And this one. We pass. One dead. Another. I'm down. Dead. I need help. Still got a mission to complete. Thank you. No problem. But I need shields. Me too. Shake it off. I don't have. AR here.
Watch the skies. The sky is blue. It's blue, blue. Whoa, what the fuck? I just don't have a position. Yeah? Stort, yeah. Patrick. Yeah? You need shield? Oh, yeah. Patrick, komm hin, wo ich bin. Hast du Waffen, hast du Achterschilder? Ja, ich komm. Got movement, got movement here! They're smart, I come, I come. Someone is here. Enemy UAV overhead. Oh. Wait, we saw Luna clear. Hey, they're targeting me. There are two. There were two on the window. Throwing stuff. There's noch. Our team's in a safe zone. What is this? Whoa, I'm lying. Arriba. One dead. Einer kommt. Bei Laum. An enemy team is hunting you. Stay alert. Grenade out. Warte. Explodió puta de buena granada. Allied cluster strike inbound. Dead. Putas, como estás com essa merda, mano? Vai mais um. Ah, foda-se. Esta merda de tremir. Puta de sorte, mas esta merda é tiro. Embaixo na prisão estão lá gajos. Pelo menos um. Cá embaixo. Mas não me apanho as minhas merdas. Mas pô, com tanto medo fugiu. Okay. RPG! Enemy UAV overhead! Oh, wo ist denn unser Loot? Am Arsch der Welt oder was? Mhm. Ich kann mal gucken. Ins Kaufen gehen, ne? Das ist doch enemy cool. RCXD detected! Foda-se, toma uma granada e eles desaparecem. What the fuck? Ah, tá lá ver. The enemy lost track of you. You're safe. I'm hit. Não. Tá tudo? Enemy dropping into the AR. Wo wurde sie gerade angeschossen? Weißt du das? Am Turm. Turmhaus. Gas is moving. Der Chipbreak auf dem Turm. Und dead. Du hast es aber gepanjert, du gehst gerade. There are 24 enemies still out there. Kill them all. Kauf mal ein Cluster oder so, dass ein Ballast da hin, Hugo, dann bist du runter. Ih, como é que é um Gio através do fumo? Dreht sich Cluster, scheiße. Dead. Vem mais Luna. Acho uma piada, estes gajos estarem a ver pelo fumo e o garalho. Caô? Já fugiu. Na granada de gás.
É só os shields. Tem shields lá em cima. Não, não, eu tenho. Estão noutra casa à frente, cuidado. Estão a full team noutra casa. Tens outro shield cá em cima. Olha aqui, máscara de gás. Nossa, platinum, não é? Droid smoke! Danke. Lass mal hier irgendwo anders hingehen. Am besten. Peraí, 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 que tá no, no, na torre, tá um gajo. Tá down. Vocês estão onde, Milo? Estamos aqui do outro lado lá. Mano, morreu. Tá em baixo alguém, estou a ouvir uma seringa. Mas levantou-se. Passaram. Pelo menos um. Não disparo, não disparo. Na janela. Caralho, caí. Está um no chão. Mais um. Ih, o gajo caiu. Só me nas gap aus, um de helfen. Eu estou aqui, dois. Du hast einen Achterplatten? Ich hab Achterplatten, aber warum keine Plattenplatten? Das war mein Problem. Okay. Verstehst du? Mas aqui tens aqui as coisas todas. Coleta, máscara, caralho, isso aqui. Se chegar aí. Se conseguir chegar aí, vê. In their sight! Wo sind die? In den Haus? Weiß ich, wo die jetzt ist. Ja, ich geh mal rüber zu denen. Ja, ich komm jetzt auf. Nice! Da ist ein Mac-10 aqui. Está muito arranhado aqui, caralho. Anda para dentro lá. Oh, meu, outra casa. Anda, Zoss. Vou passar para esta aqui rápido. Ui! Tower! Down! É cada herói, meu! Foda-se com ali, não se passa nada! Montou-se! Team from there. É que é nas Luna. Deitei outra vez. Na casa aqui ao lado. Até mais, não é para estares aí. Não estás sozinha. Ela gosta de estar sozinha. O gajo voltou outra vez. Não faz mal. One over there. Ou não, depois que morres. Ai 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 ai. One on the roof of the prison. Tem que mudar de arma, meu foda-se. Mas também esta não é melhor. Im grünen Haus unten. Ok. Esta pode ser. Hello. Knowledge waypoint cord. Gas. Olha aqui, ó, Milo. Então mata-o, anda. Undead. Conseguem sempre tirar shields, não? Um gajo está a disparar para caralho. O que é que tem? Tu veste
se for, estou a chegar. Ah não, caí. I'm dead. What the fuck? I'm keeping count. Yep. Vamos chegar. E o gajo também. Yep. Uhul! Vai acabar em beleza. Olha, alguém morreu. É sempre assim. Sai fora, meu, então. Vai sair? Por favor. Ou ainda ficas? Eu vou sair. Fui abaixo. Sandra, saíste? Não, fui abaixo. Ah, nem disse Rose o fogo. Bela Rose? Bela Rose? É, I'm out. Thank you.